amores, tudo bem com vocês? Tudo bem, Jorge? André, tudo bem? Você viu a receita de hoje? É maravilhosa, né? A receita de hoje é pra agradar todos os tiozões aí, ó, de plantão, das festas de Natal, das festas de Ano Novo. É, que era tradicional, né? O tradicional pavê de pêssego. Você não pode perder, porque é uma receita tradicional da minha família. Olha o que eu aprendi a fazer essa sobremesa quando eu era criança. Então eu era responsável, desde criança, a fazer essa sobremesa em todas as festas de Natal. Então, ó, hoje vai ser a sua vez de aprender e fazer na sua casa também. Vamos lá, Jorge? Vamos lá! A gente vai começar a receita preparando o creme. Então, ó, leite condensado aqui na panela, amido de milho. Eu coloco o amido de milho agora pra gente poder dissolver ele bem. Quando a gente mistura o amido de milho com o leite condensado, você vai ver que ele vai ficar bem lisinho. Não vai ficar aqueles gruminhos, sabe? Difícil depois da gente dissolver. E aí a gente dissolve aqui também as gemas. As gemas eu passei pela peneira pra não ficar com gosto também e cheiro de ovos. Tá vendo? Ela tá bem lisinha. Ó, eu misturo bem. Faço da mesma forma. Tudo, ó, com fogo desligado, tá? Não acendi ainda. Colocamos o leite. Gosto também de usar a essência de baunilha pra dar um saborzinho a mais. Ó, misturo bem antes de acender o fogo. Acende o fogo, sempre regula na temperatura mínima, tá? Sempre fogo baixo. Aí a gente vai mexer aqui, ó, sem parar até engrossar esse creme. Já já eu mostro pra você o ponto. Ó, gente, assim que começar a borbulhar assim, tá vendo, ó? Começar a ferver o creme, tá vendo que ele tá mais grosso, né? A gente, ó, mexe sem parar, sempre em fogo baixo. Mexe uns 2-3 minutinhos só pra cozinhar bem o amido de milho. E a gente já retira a panela do fogo. Ó, aqui eu já apaguei o fogo e eu vou mostrar pra você a textura, ó. Veja que ele fica, ó, bem cremoso. E depois que ele esfriar, ele vai ganhar um pouco mais de consistência. Então, ó, vou transferir para uma outra vasilha para esfriando mais rápido. Ó, gente, como esse creme aqui, ele leva amido de milho, eu gosto sempre de deixar esfriando assim, ó, com plástico em contato, ó, bem grudadinho assim no creme, para não formar película. Enquanto vai esfriando, a gente vai preparando o próximo creme. Nesse daqui, a gente vai precisar de creme de leite, e o que eu estou usando aqui é aquele de lata. Então, eu retirei o soro, tem apenas aqui, ó, a parte mais cremosa do creme de leite. Eu gosto de fazer com esse creme de leite de lata, porque ele deixa o creme mais consistente. Agora, eu vou colocar o açúcar. E o leite. Leite em pó da marca da sua preferência. Coloquei tudo aqui e a gente vai bater. Mas antes de começar a bater, vou dar uma misturada aqui só para fazer aquela lambança, né? Ó, dá uma misturadinha aqui. Pronto, ó, bati bem, ele fica, ó, um creme aeradinho, mas agora a gente precisa levar pra geladeira. Então, ó, vai gelar os dois cremes e aí sim a gente parte pra montagem. Ó, agora nós vamos separar aqui os pêssegos em calda. Eu separei, ó, os pêssegos da calda, a calda reservei pra depois a gente usar. E agora, primeiro a gente vai fazer, prensar na decoração. Por que a gente pensa na decoração primeiro? Porque, ó, vamos cortar... usando cortadores de tipo de biscoito, sabe? Ó, tá vendo? Pode ser o desenho que você quiser, que você tiver aí na sua casa. Ou também nem precisa, se você quiser só colocar picadinho em cima, pode ser também. É que nesse momento, pra gente poder conseguir fazer os desenhos bonitinhos. E depois aí sim, porque sobrar ele picadinho. Ó, tá vendo que ele ficou bem grosso? Então a gente vai cortar ao meio. Já deixei aqui separado alguns pra decoração. Ó, já estão todos, ó, cortadinhos e no formato, ó, que você preferir. E aí, esse restante que ficou aqui, ó, a gente corta picadinho. Agora a gente pode cortar tudinho aqui, porque a gente vai colocar esses aqui que estão picadinhos no meio do pavê. Pêssegos já cortados e agora a gente vai partir pra montagem. Então, eu peguei um refratário aqui, depois eu deixo direitinho pra vocês o tamanho do refratário que eu estou usando. A gente começa primeiro com o creme que a gente preparou, ele já, ó, esfriou. Lembra que eu falei pra vocês que depois de um tempo, assim que esfriasse, ele ia ganhar mais consistência? Olha só a cremosidade que ele ficou. Então, eu vou colocar primeiro aqui, ó, na base, ó, um pouquinho do creme. Não precisa ser muito, é só pros biscoitos não grudarem no fundo do refratário. Coloca, espalha uma fina camada. Agora a gente vai usar biscoito tipo champanhe.
Se você quiser usar aquele outro de maisena, também pode. Mas, ó, pra essa receita, esse aqui vai ficar muito gostoso. Pode ser aquele industrializado ou caseiro que eu já te ensinei aqui a fazer. A gente, vou deixar aqui no card a receita do biscoito champanhe caseiro. Eu vou banhar os biscoitos na caldinha que vem na lata do pêssego. A gente vai usar tudo. Então, ó, dá uma, ó, só uma mergulhada, leve mergulhada, tá vendo? Deixa escorrendo e vamos colocar no refratário. Ó, mergulha aqui e coloca do ladinho do outro. Ó, agora eu coloco mais creme aqui para cobrir os biscoitos. Agora a gente vai colocar os pêssegos, ó, que eu já cortei picadinho. Mais uma camada aqui, ó, de biscoitos. Agora eu vou colocar o restante do creme. Espalhou bem o creme, agora colocamos mais, ó, pêssegos picadinhos. Pra finalizar, a gente vai colocar o último creme, aquele creme que a gente bateu na batedeira. Vai jogando assim, ó. Depois a gente espalha. Ó, agora a gente vem fazendo assim, ó. Espalha bem. Então, se você quiser fazer numa vasilha um pouquinho maior, pode fazer, gente. Ficou até a borda, olha só. Pra decoração, eu vou colocar um pouco, ó, de leite em pó na peneira. E a gente vai peneirando aqui por cima, ó. Vai ficar parecendo uma neve. Se você gostar de coco ralado, aqui combina muito bem coco ralado também, tá? Mas olha só que efeito bonito. Agora eu vou levar pra geladeira pra ele dar uma firmada e depois a gente continua com a decoração. Ó, quero falar com você. Quem aí já é inscrito aqui no canal? Você ainda não é inscrito? Mas tá esperando o quê? É só se inscrever, é muito fácil, ó. Clica no botãozinho vermelho aqui, ativa o sininho também. Porque assim, ó, você é notificado sempre que tiver uma receita nova por aqui. E assim você não perde nenhuma delas. Pode fazer todas em casa, olha só que legal. Agora que o pavê já gelou, eu vou colocar aqui, ó, os pêssegos que a gente já cortou. Claro que isso aqui é apenas uma sugestão, tá? Você pode decorar como você preferir. Pra ficar com aquela cara de Natal, ó, vou colocar algumas cerejas. Ó, vou pegar umas folhinhas de hortelã e a gente vai colocando assim, ó, só pra dar aquele efeito bonito. Tá ou não tá um capricho só essa sobremesa? Olha como ficou linda a sobremesa. Um pavê de respeito, hein, gente? Agora, ó, partiu cortar um pedaço aqui, ó, pra servir. E essa sobremesa tá só pedindo aqui é pra provar. Vamos lá, Jorge? Vamos lá. Quer dizer, eu vou provar aqui. Você olha aí. Gente, que delícia. Ai, que gostoso. O Jorge tá ali, ó. Só babando, né, Jorge? Gostinho de infância? Calma que logo, logo eu te dou, viu? Um pedacinho pra você provar. Ah, isso. Mas, gente, tem gostinho de infância. Eu falo que toda sobremesa que tem gostinho de infância, parece que cresce no coração, né, Jorge? E no paladar também. Gente, que delícia. Muito, muito bom. Ah, gente, deixa eu falar pra vocês. Eu tenho uma sugestão aqui pra quem não gostar de pêssegos. Ou ganhar aí na sua cesta de Natal, né? Porque é uma fruta que a gente ganha muito na cesta de Natal, né, Jorge? É verdade. Essa é a tradição. Tem essa tradição. Ah. Então, se você não ganhar uma lata de pêssegos em calda e ganhar uma lata de abacaxi em calda, você pode colocar o abacaxi. Substitui. Pode substituir. Que vai ficar muito gostoso também. Então, assim, é uma receita que você pode usar os cremes aqui, que é o básico, e mudar só a fruta. Ah, gente, e a validade dessa sobremesa é de 4 dias armazenado na geladeira. E lembra sempre, ó, de colocar um plásticozinho em cima ou uma tampa para não ressecar. Ah, quero ver, ó, vocês fazendo, tirando foto, postando nas redes sociais de vocês e me marcando também com a @dicadanaka.
pra eu ver curtir sua foto. Mas agora, você não esquece de deixar o joinha e de comentar também, porque eu tô lá, ó, correndo responder vocês. Combinado? Aquele, ó, beijo especial no coração e a gente se vê logo, né, Jorge? Exato. Logo, logo, tô de volta. Qual hora tô de volta? Tchau, tchau. Tchau, tchau.